E hoje, Natália Batista tá por aqui, seja bem-vinda. Como Obrigada, vai? Tudo bem? Kátia, tudo bom. Que bom. Você tá aqui com a gente, porque hoje vamos falar, gente, sobre as tendências pro verão 2017. Isso, você com certeza já deve ter visto alguma delas. Já vi algumas coisas. Você tava lá no verão, algumas coisas. E as lojas aqui no Brasil, liquidações acabaram, então as vitrines já estão cheias de coisas e a gente vai falar das principais tendências do verão. Agora, como aproveitar essa tendência pro verão também, né? Isso. Porque talvez algo que a gente mostra aqui não fique legal pro tipo de corpo que você tem. Isso mesmo, né? Kátia. Tem coisas que já vêm de outras estações. Uhum. Então dá pra você aproveitar também o que já tem no armário. Dá pra mesclar o que a gente tem e o que vai continuar na Sim, moda. Sim, porque né? não dá, né? Essa crise tem que ficar comprando tudo novo, toda ah, estação. Não, não dá. Não há quem aguente. Vamos então pras tendências? Vamos ver qual vai ser a primeira delas, olha. Vamos lá, Kátia. Decote ombro a ombro? Bonito. Legal, eu acho bonito. Super viu? feminino. Você sabe que eu também gosto muito, mas aí entra a questão do tipo físico. Você sabe que pra mim é um problema, pro meu tipo físico. Por quê? Pro seu tipo físico é um eu problema. Eu sou triângulo invertido. Ou seja, eu tenho os ombros, a linha dos ombros, maior do que o quadril. Se você coloca o decote ombro a ombro, acentua mais ainda. Então, aí eu fico com o ombro muito largo e com o quadril estreitinho. Muito fininho. Quem tem ombros largos tem que tomar cuidado com essa tendência. E aí a gente tem que equilibrar. Quando eu quero usar, você aí não vai deixar de usar, porque se você vem em todas as lojas, você vai comprar uma peça. Então, o que, que você pode fazer? Igual a primeira foto, que ela coloca um babado embaixo. Ah, então chama atenção para a área do quadril também, né? Ó, aí, o que, que a gente faz? A gente aumenta essa área de baixo para dar mais equilíbrio no corpo. Então, colocar um vestido, vai, tipo tubinho, retinho e ombro a ombro, para quem tem ombro largo, Para quem né? tem ombro largo, não, Kátia. Senão vai ficar mais evidente aquele triângulo ao contrário, que aí não é tão harmonioso, né? Para mulher não é tão bonito. Você fica com ombro muito largo e com quadril pequenininho, Exato. Fica desproporcional. A gente tem aqui a Shirley, que tá trazendo um modelo tão lindo pra gente, e aqui tem várias tendências que você já falou também nesse look, né? Várias tendências reunidas. Olha lá, que lindo! Você vê que essa saia, ela pode ser tanto pro verão, quanto pro inverno. É, muito bonito. Porque no inverno, ela tem a estampa de fundo escuro. Uhum. E aí, você vai deixar lá na sua casa, não vai usar? Não, usa também no verão. Só que no verão você usa com uma sandália. E olha que linda essa blusa ombro a ombro linda, dela. Linda, linda mesmo. E ainda com essa renda, né? Dá um charme a mais, é um guipir. Um guipir, né? Mas quem tem muito seio também, Kátia, tem que tomar um pouquinho de cuidado com ombro a ombro. Essa blusa dela, ela é mais volumosa, né? Então, pra quem tem bastante seio e não quer piorar isso, aí tenta usar mais justinha. Não tão larguinha, não tão larguinha, assim, né? Isso, porque senão ela aumenta ainda mais o busto. Agora, sutiã é importante. Tem mulher que acha que é ombro a ombro, não precisa usar sutiã. É, aí você tem que ver a transparência, o que é bacana. Coloca aquele sutiã tomara que caia, sabe aquele sutiã coringa? Pra você ficar ali segura, porque realmente é difícil. Sutiã de alça não dá, vai estragar todo o seu decote. Então, coloca o sutiã tomara que caia ou aqueles adesivos, né? Mas tem que tomar cuidado e com o sutiã, Kátia, bem lembrado, viu? Porque senão a gente fica muito vulgar. Fica, e sabe outra coisa também? Não adianta colocar ombro a ombro, o ciganinha, né? Era ciganinha. Mesma coisa, tá? Só vem com o nome mais chique. E aí, quando você levanta o braço, ele sobe. Então, dependendo do que você for fazer, não vai colocar, porque aí você levanta o braço, tem que ficar abaixando. Toda hora abaixando a roupa. E aí tem uns que são bacanas, porque eles não levantam, que é o caso, por exemplo, da primeira foto. Você viu que a manguinha é separada. Ah, e não tem o elástico também. Não tem o elástico. Então, esse você pode mexer o braço sem problema nenhum. Então, você também tem que ver isso, entendeu? Escolher o modelo certo. Escolher o modelo certo, né? Pra não ficar desconfortável, né? Senão, toda hora você tem que ficar puxando o decote, dá, fica né? até deselegante. É verdade. Obrigada, viu, Shirley? Vamos ver o próximo toque pro verão 2017? Babados. Ah, Kátia, babados vem de monte. Tudo. Nas saias, nas blusas, nos vestidos. E é aquela história, coloque o babado onde você quer mostrar a parte do corpo que você quer ressaltar, você usa o babado. Onde a gente tem menor? Isso, onde a gente tem menor, porque você pensa que o babado aumenta, né? Então, o que é importante? O tecido do babado, para ele não criar tanto volume, escolhe um tecido mais molinho, um tecido que tem um caimento bom. Já pensou um linho com babado? Ele não assenta muito. É, não então mesmo. Vai aumentar você. Então tem que tomar cuidado. Por exemplo, no meu caso, como eu já falei aqui, já entreguei aqui que eu sou triângulo invertido, que eu tento disfarçar.
Então, eu vou evitar o uso de babado na parte de cima. Eu vou usar na parte de baixo. Num shorts, numa saia, num vestido, numa, né, calça, no vestido. Se o pessoal puder mostrar, ó, essa foto aqui do meio. Olha lá, que legal. Que ela tá com duas tendências. O plissado também é uma tendência muito forte, né? Então ela tá com duas tendências. Olha só o babado na parte de cima, como criou um equilíbrio no corpo dela. É, mas porque ela é magrinha na parte superior. Isso. Agora, né, você imagina uma pessoa com um seio enorme, Ixi, colocar esse babadão aí em não cima. Não vai ficar legal, não. Não fica bom. Aí tem um truque aqui, pra quem tem bastante seio e quer usar babado. Coloca um decote V e aí você coloca o babado na manga. E ficou linda essa camisa, hein? Porque, né, o decote V alonga e aí você usa na manga. Então dá pra todo mundo usar, Kátia. Tem que saber escolher, o, né, lugar certo. É. Como a Ana, que vai mostrar pra gente agora. Olha que vestido lindo, que estampa bonita, né? Estampa, né? De verão com estampa. Essas estampas tropicais, Kátia, também são outra tendência do verão agora muito forte. E aí você vê que a Ana tá com babado e também com o ombro de fora. É, mas você vê, tem aquela tirinha... Que pra quem tem aquele ombro mais largo que você falou, já dá uma quebradinha, já quebra, né? Exatamente. E aí, o babado é um babado de uma camada só. Então, esse babado de uma camada, ele é permitido, fica bom pra quem tem seio maior. Porque ele não aumenta. Agora, se tivesse um tecido volumoso aqui, já teria... Ou imagina se tivesse aumentado duas, três camadas de babado. Aí, o seio... vem mais forte ainda. Então, esse aí de uma camada só, ele é mais neutro e é mais fácil de usar. Ficou lindo, né? Bonito o vestido. Agora eu gostei, né, de sapato. Olha que lindo, gente. Então, aí tem aquela história que não pode usar sapato fechado no verão. Pode sim, mas olha como a cor é clara. Se fosse um preto, talvez ficasse muito pesado. É verdade. Com cara de inverno. É um tecido jeans. Então dá pra usar e fica um look super bonito. Ficou muito linda. Obrigada, viu, Ana? Vamos ver a próxima tendência qual é, olha. Slip dress. O que é o slip dress? Tendência polêmica, Kátia, que é o vestido camisola. Ixi, Maria. Tem Mas gente... não é uma camisola de verdade. Tem gente que ama ou odeia. Você sabe que muita gente usa camisola de verdade. Então, eu já vi até umas famosas com camisolas de marcas que a gente conhece. Isso. Mas que era uma tonalidade que não ficava vulgar. Então. E o tipo de tecido também, né? O tecido dele geralmente é bem fininho, seda, né? Um tecido molinho. Requer cuidado pra não parecer que você pegou sua roupa, levantou e foi, sabe, pra padaria. Que coloquei... pegou fogo no apartamento e saiu correndo. Tem que tomar cuidado. Ah, então, por exemplo, esse primeiro tá bonito. Tá se usando muito, tá? Colocar a camisola em cima de uma camiseta branca, em cima de uma blusinha. Lembra das patricinhas de Beverly Hills? Lembro, lembro. É, Barrados no Baile? Elas usavam muito isso no seriado. É, ficou bonito. E agora voltou com tudo. Então, esse é um jeito de usar e que aí você tem uma vantagem usando assim. Não corre o risco da transparência. É, ainda mais usando cores mais escuras, né? Isso, porque você imagina uma camisola branca. É totalmente transparente. Você vai pôr o quê embaixo, Kátia? Ah, não tem como. Como é que faz? Marca tudo. É, até o umbigo, né? Marca umbigo, marca quadril. Não, não dá certo. Não dá. Tem que ser muito magra e mesmo sendo magra, vai acabar marcando alguma coisa. Agora, essa segunda tá em branca. Mas então, tá bonito, não mostra aí, nada. O que acontece? Não é um tecido de camisola. Você pode ver que ele é mais estruturado. Ele tem um forrinho no busto. Essa foi esperta. Essa foi ligeira. Ela pegou a tendência, que aí que eu acho que é um jeito bacana e mais fácil. Fácil de usar, você pega a tendência, mas adequa com outro tecido, né? Porque imagina só se um branco de seda totalmente transparente. Ah, não, gente. Ia tá marcando tudo. Ficou linda. E aqui no caso, a terceira que você vê, que parece uma camisolona mesmo, e ela usou só ela, só que a cor é mais escura. É, mas também não marcou nada. Não marcou. E não fica mostrando nenhuma parte do seio, porque isso também é feio, né? É feio, Kátia. Tem que tomar cuidado, acho muito, com o bico do seio. Ai, eu também não suporto o bico do seio aparecendo. Fica marcando e não fica bonito, vamos falar a verdade, né? Todo mundo olha, sabe? Não é elegante. E não é que olha porque tá achando legal. Não. Olha porque tá feio mesmo, né? E fica vulgar muitas vezes, fica, né? Fica péssimo. E aí eu trouxe aqui a Marcela. Ah, vamos ver. Ai, que a linda. A Marcela, ela não está com slip dress. Tá? Não tá com esse vestido. Mas o que a gente trouxe pra mostrar pro pessoal de casa? Que você não precisa sair com uma camisola ou com um vestido que é difícil de usar, né, Kátia? É. Vamos falar a verdade. É verdade. Não é uma tendência tão fácil de ser usada. Como é que você vai trabalhar com essa roupa? Não dá. Né? Não dá. É. Então a gente trouxe ela com um top
estilo slip, que é um top que parece uma roupinha de dormir, que é um top com uma rendinha de um tecido mais leve. E ela também tá com maxi colete, que é uma outra tendência. Por quê? Eu acho que quando você usa uma peça assim tão delicada, é bacana jogar alguma coisa em cima. Até pra dar uma insinuada só, isso, que você tem embaixo, sem mostrar, né? Sem mostrar demais. Então você pode jogar ou um casaco ou o colete, como ela fez, que o colete vem em alta no verão, bonito, né? Dá aquele toque a mais. Um lenço. Então, isso já ajuda a disfarçar. Então, você que está em casa, não quer sair de camisola, não quer se arriscar nessa tendência, aproveita em outra peça. Muito lindo. Obrigada, viu, Marcela? Você falou do colete. E o seu também, né? Segue o mesmo padrão, né? O meu também. Né? É o colete longo, maxi colete. Lindo, né? Agora, qual é esse comprimento desse maxi colete que a gente tem que escolher? Então, Kátia, você pode escolher de vários comprimentos. Você viu que eu coloquei aqui, ó, ele no mesmo tamanho do meu shorts. É. No mesmo tamanho da roupa que eu tô por baixo, ó. Então, você pode colocar ele no mesmo tamanho, um pouquinho mais comprido, mais curto, só se você tiver com um vestido mais longo ou com uma calça, aí você coloca. Ou eu poderia ter colocado um que vai até o pé. Ah, esse aqui tá bonito, né? Tá lindo. Junta, olha. Mas você, tipo, ó, ele tem que ser ou do mesmo comprimento ou mais longo. Tá. Senão... Mais curto fica esquisito. Isso, mais curto fica estranho. E aí ele não faz o papel de maxi colete. E você viu que ele tem o babado. Eu vi, ficou esse lindo. Babado desse colete, eu até peguei pra gente mostrar na tendência do babado. Ele é um babado vertical. É, então ele lindo, alonga. Né? Ele é mais fácil de usar do que aqueles babados horizontais. Ele não aumenta. E com a calçadinha, ficou lindo esse maxi colete, você, né? Viu com a skinny? Eu e olha só como ficaria sem graça o look se fosse camiseta branca e calça jeans. Então, ele dá um up, né? Daquele tchan no visual. E é uma peça fácil de usar. E aqui com um vestido também. Sabe que é ótimo o truque? Ele esconde o quadril. Ah, se o vestido é mais justinho e marca o bumbum, né? Exatamente. Ele esconde tudo. E aí, você tá com shorts curtinho, não se sente tão à vontade de usar? Coloca o colete em cima que dá aquela disfarçada ficou lindo, no look. Viu? E de vários tecidos também, né? Vários tecidos. O mais famoso é o de alfaiataria. Sabe que tem muita gente que faz também? Pega um colete mais longo, por exemplo, se fosse o meu colete, se fosse mais comprido, tá? Que eu não tenho coragem de sair assim tão curtinho. Você coloca um cinto e faz de vestido. Ficou o colete mais também, longo, né? Também fica bonito. Mas, gente, tem que ter noção desse comprimento. Sim, com esse colete eu não faria, porque ele é curtinho. Mas eu poderia colocar um cinto, se fosse mais comprido, e usar com vestido. É só a gente olhar no espelho e falar, se fosse numa pessoa que eu não conheço, eu ia achar legal? Isso mesmo. Não é? Sempre falar isso é verdade, porque quando a gente sai da nossa história e vai para a história de uma pessoa desconhecida, a gente fica com o nosso poder de crítica um pouco maior. Um pouco melhor. Mas tem que olhar no espelho, é o que a gente falou. Sim. Olha no espelho, fotografa, pega o celular, fotografa e fala, tá legal, não tá? A gente sabe, a gente consegue sentir o que fica bom na gente. E aí, arrasa, que é o que você precisa mesmo. Vou passar para vocês os contatos da Natália Batista, que ela é consultora de imagem. O site, ó, é o www.nataliabatista.com. O Natália, gente, é com TH, tá? nataliabatista.com. No Instagram, @nbbatista. E Facebook, facebook.com/nataliabatista. Deixa eu agradecer o pessoal lá da Igor Rock. O telefone de lá é o 3228-9356. 3228-9356. E tem no site também toda a linha deles, né? Isso, os looks daqui de hoje das modelos são de lá. O meu também é de lá. E outros, né? Muito lindos. Outros lindos. É só colocar lá, www.igorrock.com.br. Arrasou, obrigada, viu? Beijo, Bela. Beijo na sua princesa, obrigada. Viu? Agora que a gente aprendeu tudo de moda, vamos colocar em prática.